はクトスって使ってて、みんなにバカにされて、うちに帰って母親に、俺はどうして箸の持ち方を教えてもらわなかったのかなって言ったら、教えたのに全然覚えなかったという。で、ね、うん、なんで覚えなかったのか不思議ですけれども、ここへ来て、アイパークに来てから、マークが折り紙を作ったんですけれども、折り紙折れないことはないんですけれども、下手なんですよ。だから学校でね、折り紙を折ってて下手だから、周りの人がすぐ助けてくれるから、全然これも覚え、これは過去に思ってるんですけれども、なんか僕はね、お箸の使い方を全然覚えなかったみたいなんですよね。なんか学校に行って、学校に入ってからお箸がクロスするから、普通の人はかなり平行に持つんですけど、僕はクロスで使ってて、みんなにバカにされて、うちに帰って母親に、俺はどうして箸の持ち方を教えてもらわなかったのかなとか、教えたのに全然覚えなかったという。で、ね、うん、なんで覚えなかったのか不思議ですけれども、学校へ来て、アイパークに来てから、マークが折り紙を作ったんですけども、折り紙折れないことはないんですけれども、下手なんですよ。だから学校でね、折り紙を折ってて下手だから、周りの人がすぐ助けてくれるから、全然これも覚えなかったですね。というわけで、基本的には僕の時はすごく不器用だと思うんです。それで今アーティストをやってるというのは、これは不思議なので、まあ、あんまり器用なことをしないアートしかしないんですけど、でもね、変な手を使ってね、仕事を、まあ、手仕事は好きなんですよね。Clara Boia foi um trabalho que nasceu no final de 2010, a convite do Centro da Cultura Judaica, onde a gente está aqui. Surgiu a princípio com uma proposta muito despretensiosa. Na verdade, eles estavam fazendo um evento aqui, convidando artistas de várias linguagens, então gente do cinema, do teatro, da música, da dança, para interagirem com o tema da luz. Então os artistas ficavam muito livres para decidirem o que fazer com isso, né? E eles me deixaram bem livres para escolher o espaço onde eu queria trabalhar, que não precisava ser necessariamente o palco. E aí eu fui andando pelo espaço e pesquisando onde eu gostaria de trabalhar, e aí eu vi essa Clara Boia e achei que, de alguma forma, ela me provocou a criar alguma coisa para esse espaço, pensando que a Clara Boia, ela serve mesmo para fazer a luz de fora, do ambiente de fora, entrar para dentro, né? Então, como que seria a dança intermediando um pouco essas forças, né? O que vem de fora entrando para dentro. Fazia um tempo que eu tinha vontade de trabalhar com a Andrea Yonashiro, e aí eu chamei ela para ser o meu olhar de fora, e aí a gente foi construindo tudo junto, e acabou que essa parceria virou mesmo uma co-direção. Foi um trabalho que surgiu a partir da provocação do espaço. Site específico, a gente chama aquele trabalho onde nasce a partir das peculiaridades, das especificidades de um espaço específico, né? Então, foi o próprio espaço, essa Clara Boia desse tamanho, aqui nesse lugar, nesse céu aberto, que fez o trabalho surgir. Então, o trabalho ele nasce da característica desse local aqui. A gente acabou construindo uma dramaturgia toda cortada, né? Quebras bruscas entre uma cena e outra. Então, como intérprete, eu sinto que eu cresci pra caramba nesse jogo de mudar de temperamento. Então, é quase como se eu tivesse que trocar de corpo entre uma cena e outra. A Clara Boia, por ela ter esse formato quadrado e por eu poder explorar os espaços de fora da Clara Boia também, posso escolher, às vezes, entrar de um lado, sair, entrar de outro lado com um outro figurino, com uma outra qualidade de movimento. Então, o maior desafio para mim como intérprete nesse trabalho são essas mudanças bruscas, bastante violentas entre uma cena e outra. Existe mesmo um distanciamento entre eu e o público, né? Primeiro pela questão mais óbvia do vidro, né?
E por ser um pé direito altíssimo, né? Então o público tá lá embaixo, eu tô em cima. Não tem essa coisa convencional de agradecimento, por exemplo, eu não volto para agradecer. Então eu acho que o trabalho, ele mergulha um pouco nessas questões oníricas. Ele quer falar de sonho, ele quer fazer as pessoas fantasiarem coisas e verem coisas além do que elas estão vendo, enfim. O trabalho, assumidamente, ele toca nesses lugares da fantasia e de também usar mesmo desses recursos do teatro tradicional, né? De poder revelar ou esconder coisas através da luz, ou através da troca de figurinos, ou através do uso de objetos que podem camuflar o meu corpo e criarem imagens fantasiosas, oníricas, enfim. Então, eu acho que por isso e pela característica do espaço, existe um distanciamento muito claro entre eu e o público. A música nesse espetáculo, eu acho que ela funciona um pouco parecido com a dança, assim, a partir desses cortes secos, né? A gente tem falado muito sobre essa possibilidade de compor em tempo real, né? Porque, afinal de contas, a gente está trabalhando com improvisação o tempo inteiro nesse trabalho. Apesar da gente ter um roteiro fixo e saber que existem ações e coisas a serem feitas nesse roteiro, tanto a dança, quanto a música, quanto a luz, os artistas que estão liderando essas camadas, ことを使っててみんなにバカにされて、うちに帰って母親に俺はどうしてハッシーの申し方を教えてもらわなかったのかなって言ったら、教えたのに全然覚えなかったよ。で、ね、うん、なんで覚えなかったのか不思議ですけれども、ここへ来てアイパークに来てからマークが折り紙を作ったんですけれども、折り紙折れないことはないんですけれども、下手なんですよ。だから学校でね折り紙を折ってて下手だから周りの人がすぐ助けてくれるから全然これも覚えこれは過去に覚えるんですけれどもなんか僕はねお箸の使い方を全然覚えなかったみたいなんですよね。なんか学校に行って学校に入ってからお箸がクロスするから普通の人はかなり平行に持つんですけど僕はクロスで使っててみんなにバカにされてうちに全然これも覚えなかったですね。というわけで、基本的には僕のことではすごく不器用だと思うんです。それで今アーティストをやっているのはこれは不思議なので、まあ、あんまり器用なことをしないアートしかしないんですけど、でも、ね、変な手を使ってね、仕事、まあ、手仕事は好きなんですよ。Clara Boia foi um trabalho que nasceu no final de 2010, a convite do Centro da Cultura Judaica, onde a gente está aqui. Surgiu a princípio com uma proposta muito despretensiosa, na verdade, eles estavam fazendo um evento aqui, convidando artistas de várias linguagens, então gente do cinema, do teatro, da música, da dança, para interagirem com o tema da luz. Então os artistas ficavam muito livres para decidirem o que fazer com isso, né? E eles me deixaram bem livre para escolher o espaço onde eu queria trabalhar, que não precisava ser necessariamente o palco. E aí eu fui andando pelo espaço e pesquisando onde eu gostaria de trabalhar, e aí eu vi essa Clara Boia e achei que, de alguma forma, ela me provocou a criar alguma coisa para esse espaço, pensando que a claraboia ela serve mesmo para fazer a luz de fora, do ambiente de fora, entrar para dentro, né? Então, como que seria a dança intermediando um pouco essas forças, né? O que vem de fora entrando para dentro.